O goleiro Johnny passou por uma avaliação dessas, mais de 2 meses parado, sem jogos. Isso acaba trazendo preocupações. A gente nunca ficou tanto tempo parado assim. Geralmente nas férias a gente fica de 30 a 40 dias, né? Então já está passando aí já passou de 2 meses, já vai para 3 meses parado, sem atividade, né? Com bola. Então acho que isso para o atleta é bem prejudicial. A gente está mantendo alguma atividade em casa, está tentando também já usar academia, alguma coisa, assim, por conta nossa, que já foi liberado aqui pelo município. A gente tenta fazer alguns exercícios lá, para tentar manter a musculatura, pelo menos, né? Para não perder tanto. O médico ortopedista, especialista em ombro e joelho, Maurício, foi quem avaliou o Johnny. Foi positiva a avaliação dele. Apesar de estar todo esse tempo parado, não apresenta nenhuma observação a ser relatada da parte de, no que se fala do condicionamento físico, em alguma particularidade articular, né? E ele é um atleta, né? Então o trofismo muscular dele é muito bom, né? O exame físico dele todo normal. Este acompanhamento é muito importante, principalmente para atletas de alto rendimento. A importância da avaliação rotineira é pelo fato de nós identificarmos algumas lesões decorrentes desse tempo dele parado, né? Apesar de eles estarem, e o Johnny, que é um atleta bem consciente, está tentando manter-se praticando atividades físicas e reforço muscular constante, a gente precisa ter as avaliações para que nenhuma lesão torne-se crônica nesse período. Johnny e mais 2 jogadores estão na cidade, os demais não. Foi feito um acordo, né, analisando toda a situação em relação à pandemia nas cidades, logo no início, né, que resultou essa paralisação dos treinamentos, dos jogos, do calendário no futsal brasileiro, né, a diretoria, junto com a comissão técnica, entendeu que era melhor cada atleta estar em suas respectivas residências. A pandemia fez tudo parar. Existe a possibilidade de voltar aos treinos em julho e competições em agosto, mas é preciso aguardar. Hoje a gente não tem nada concreto ainda. Nós tínhamos aí uma data que estava prevista agora para junho, que também não deu certo. Jogamos ela para julho, e de começo de campeonato, né? Que também não se concretizou, e jogamos para agosto agora. Dia 15 de agosto. Então, nós combinamos em todas as equipes que, no mínimo, seria 20 dias de treinamento para a gente conseguir fazer o seu primeiro jogo, né? Mas tudo é bastante preocupante para quem tinha tudo organizado para disputar 6 competições em 2020. A gente já vem fazendo reuniões e projeções e procurando alguns meios de treinamento, de tentar fazer uma projeção, não pensando nessa hipótese de não voltar, mas isso preocupa, sim, preocupa muito, porque se isso acontecer, aí os prejuízos, as sequelas podem ser muito grandes para todo mundo. De acordo com o supervisor Gerson, ninguém foi dispensado. Segue o planejamento tanto para atletas quanto torcedores. É muito comprometido as pessoas que estão nesse projeto aqui e entendem do que está acontecendo. Então a gente tem esperança aí também de dar um retorno e ajudar também essas pessoas que agora tiveram que abrir mão de muita coisa, né? Nosso torcedor também perdeu muito com isso, né? Sócios torcedores aí não conseguiram ver jogo ainda, não conseguiram acompanhar a equipe por causa disso. E a gente vem pensando em algumas situações e criar algumas coisas relacionadas a esse sócio torcedor. Mas a gente espera muito que aconteça esse ano para a gente conseguir fazer isso esse ano, né? Na verdade, todos esperam que tudo se normalize. Imagina como está o atleta tanto tempo longe das competições e do torcedor. Esse retorno é aguardado com muita ansiedade. A gente tinha uma vida bem movimentada, de viagens para cá, treinamento 2 períodos, então a gente está em casa direto, a gente está tentando se reinventar aí, tentar ocupar o maior tempo do maior espaço de tempo à cabeça, né? Porque é uma situação bem, bem difícil, bem estressante se a gente não souber lidar. Mas a gente está tentando sair dessa na melhor maneira possível.